E aí galerinha, mais um aqui no canal de Minecraft. E eu vou fazer esse vídeo de Free Fire sim, por causa que, né, eu não gostei de ficar sem Free Fire não. E vou bater no meu aqui. Então, eu troquei de aplicativo novamente, por causa que lá eu usei ele no último vídeo, mas aí depois disso aqui não quis mais, eu apertava nele pra usar ele, não queria usar não, ele ficava mostrando, desaparecendo assim, não tinha como usar ele. Aí eu troquei de aplicativo novamente. E não mudou muito. Gente, desculpa esse barulho aqui atrás, que esse vizinho tem nada pra fazer, fica incomodando nós. Aí, gente, isso também aconteceu uma coisa muito estranha. Eu entrei no mapa e ficou embaixo aqui 20, 19, número e tal. E a Bedrock tava aqui, e no último vídeo, eu não tô lembrando, mas eu não terminei o mapa da areia. Aí do nada apareceu esse mapa do cão que não tem nada pra fazer, dude. Aí do nada apareceu essa pedra aqui. O vizinho do cacete, ele nem fez isso aqui em off, ó. Esses baús. Transferi o baú pra cá. Transferi o baú pra cá. Tudo. Do fornalho, castelo. Aqui também ficou mais livre, né? Eu só deixei minha plantação aqui, né? Eu espero que esse aplicativo seja bom, hein? Ô, vizinhozinho, velho. Desculpa esse barulho aí, gente. Eu vou tentar dar. Ele começou a fazer assim, eu comecei a gravar. Mentira, ele tinha falado, só que eu comecei a gravar o vídeo e ele voltou. Não sei porquê não. Parece que ele me odeia. Mas voltou. Só um? Como assim só um? Mas não? Cadê? Ali eu matei. Cadê o resto? Aí também, gente, quando eu aprendi um pouquinho mais no meu PC lá, eu começo a jogar no PC. Que é mais fácil. Eu tava aprendendo lá, era bem mais fácil pra mim. Vai. Não tô entendendo mais nada nesse daqui, viu? O que será que isso daqui é? Madeira. Coisa boa. Opa, não vai perder também. Agora pra saber da fase de fazer. Uma árvore de semente. Não vou plantar. Não é água não. Um planta. Tá, né? Não, velho, só não mais, gente. Já fizeram foto no mercado, não ainda. Bichozinho feio. Minha cadeira tava tão linda agora. Qual é sua, seu pandinho do caramba? Que isso, mano? Tu é bicha, doido. Ai! Então tá então, né? Final do
sacanagem, velho. 10 minutos de vídeo. Aquele do lado agora foi só o quê? Que isso, que isso? Meu Deus. Eu nem reparei que ele tinha parado de se perturbar. Gente, ó, esse plantinho aqui é o novo mascote. Deixa nos comentários aí o nome pra ele. Vou tentar não deixar ele atrapalhar. É o novo mascotinho. Nossa, o novo mascote. Não.
tampar os dois. Ai, meu cara. Ai, meu cara. Aí, acabava comigo, quer conversa não. Ai, meu Deus. Vou fazer um arco. Olha, duas botinhas de água. Meu Deus. Meu Deus. Gente, esse vizinho não tem o que fazer, sério. Oh my god. Depois eu vou começar a jogar no peito. Mas olha como é que o nosso mundo mudou, né? Outro ponto. Cano. Oh. No ciclismo de 3 vezes. Só porque minha casinha tava aqui bonitinha. Ah, mas encontrar mais bonitinha. Esse aplicativo aqui é bom, viu? Mas o ruim dele é que não mostra minuto. Eu não gravo tanto tempo, porque eu gravo minuto que tem os vídeos. Aí fica foda. Bora que uma amiguinha não tá revisando. Vocês não estão mais. Pra final do vídeo, já daquele jeito aqui, a gente não pode ficar só dormir aqui, só dormir aqui. Vou passar. Cadê?
Então foi isso, galerinha. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram do vídeo, deixe seu like no canal, no vídeo. Se inscreve no canal, compartilha, ativa o sininho de notificação para não perder um vídeo. E é isso aí, falou!